Vamos continuar a nossa prosa gostosa com os companheiros de Rotary, Mário e Norma. Ô Mário, sua vez, companheiro. Em julho do fluente ano, ou ano que está chegando ao fim, melhor dizendo, né? Em julho eu assisti sua posse. Foi uma das posses lindas que eu presenciei. Inclusive, teve um carreiro que ficou ausente e me pediu para representá-lo, né? Eu o fiz com muita alegria. Mas, meu caro presidente, ser presidente de Rotary, ainda mais Rotary Leste, não é fácil. Liderar líderes é qualquer coisa complicado, senhor. E o Rotary Leste é assim, ó, você sabe disso, de líderes. Principalmente quando a predominância é de líderes mulheres ou mulheres líderes, né? 20 para 13. Mário, me fala ou nos fala sobre a sua administração. Você, nesses meses de julho até agora, 4 meses, a luta tem sido ferrenha porque já inicia, eu sei disso, Norma também, fomos presidente. A grande briga é conseguir mostrar para o Montes Clarence, para o povo do Sertão Mineiro, um dos nossos orgulhos, que é o Baile da Felicidade. Fale para nós, para o nosso telespectador, sobre o Baile da Felicidade. Sinta-se à vontade, porque através dele é que nós conseguimos manter os velhinhos e outras instituições, os velhinhos do asilo e outras instituições Montes Clarence. Sinta-se à vontade. Giovanni, eu quero agradecer, sensibilizar do convite para estar aqui no Canal 20 para dar alguns esclarecimentos sobre o Rotary Clube Montes Claros Leste. Espero contribuir alguma coisa aqui no seu programa. E muito. O Rotary Clube Montes Claros Leste, ele realiza todo ano o Baile da Felicidade. Nós recebemos as obras de arte dos artistas plásticos de Montes Claros e levamos a leilão. Continua aquela doação alegre, maravilhosa, né? Exato. Então, o resultado desse leilão é todo para as nossas obras. Esse dinheiro, esse recurso é depositado numa conta que chama Conta de Investimento do Banco do Brasil. Aí nós vamos utilizando esse recurso para realizar nossas obras. Atualmente, na minha administração, nós já fizemos uma doação para o Lar das Velhinhas de 50 sacos de cimento. Uhum. Fizemos uma doação para o Grapa de R$ 1.790, que é um piso que eles precisavam lá e uma janela. Fizemos uma doação também de R$ 1.000 para um cadeirante que precisava de uma cadeira de roda motorizada. No final da administração da Regina, nós fizemos uma doação para a construção de uma cozinha na Fazenda Solidariedade, onde encontra 16 pessoas lá dependentes químicos. Ajudamos na cozinha, uma cozinha de 65 metros quadrados. E nós vamos realizando as obras com esses recursos oriundos do Baile da Felicidade. Que já é, se não me falha a memória, o 19º. 19º Baile da Felicidade. Já 19 anos. 19 anos, a mesma festa. O mesmo sucesso. O mesmo sucesso que vem acontecendo. E sendo cada ano que passa, nós somos mais prestigiado ainda com isso. Então, a gente trabalha, é trabalhoso realizar esse baile. Sem dúvida. Porque sem dúvida. É uma festa muito grande, que a sociedade de Monte Carlo vem prestigiando. Então, nós temos que trabalhar, aperfeiçoar, para atender os anseios da sociedade. Para que nós possamos realizar nossas obras, precisa ter uma renda. E a renda é essa aí. Parece-me que, uma vez mais, esse Baile da Felicidade será realizado lá no Bugarim, não é isso?
Sim, no dia 26 de outubro nós vamos realizar o 10º Bairro da Felicidade, na Chácara Bugarim, que é do Baco da Jussara. 26 agora, 26 né? agora. Então vocês estão correndo para Então, é. valer. E Jussara os muito. ingressos? Tem saída assim? Estão Não, ainda lutando. temos alguns ingressos para ser vendido ainda, certo? Ainda tem. Então, aqueles que interessaram para os ingressos, nós temos telefone, aí vou dar o telefone para que eles possam Ô procurar. Mário, ô Norma, eu estou acostumado com isso, com uma certa tristeza. Aqui no Canal 20, o tempo, né, flui de forma mais rápida do que em outros momentos. Nosso tempo está chegando ao fim e eu renovo, a afirmação, com uma satisfação grande para nós tê-los aqui conosco. E desejo, ou melhor, desejamos sucesso para você, Mário, no seu mandato, na sua administração, e, uma vez mais, um grande sucesso no Baile da Felicidade, que será realizado ainda esse mês. Colocamos as nossas câmeras. Posso fazer o convite? Sim, ué. Nos ajudando para que nós possamos ajudar os Isso. mais necessitados. Então, a sociedade deve comparecer lá. Nós temos alguns convites ainda. Pode telefonar para o telefone 3212 2243, 22 32 23 57 42 e o celular 99 39 1313. Qualquer um desses telefones a gente atende, se fizer algum convite. E desde já eu agradeço, sensibilizado, a presença de todos aqueles que estiveram lá, Bem, comparecer lá para nos ajudar. estaremos lá, se Deus quiser. Norma. Lembrando que essa festa é uma festa que nós, tudo estará incluído no ingresso, desde o uísque até a água, o jantar, a sobremesa, com uma qualidade de buffet especial e a um preço de R$ 90 por pessoa. E isso a gente precisa falar. E nós gostaríamos mesmo de contar com todos e tenho certeza da qualidade da festa. É isso aí. Eu desejo, repito, felicidade para todos nós, né? Para Claro. esse sucesso no Baile da Felicidade. Mandamos um abraço para todos os rotarianos, para todos os elistas do Norte Mineiro e especialmente para você, sertanejo, que prestigia o nosso programa Prosa e Cuia. Até a próxima, se Deus quiser.